pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Rodrigo Lacerda e eu sou da DISC Recuperar. Pessoal, vou mostrar para vocês aqui, porque assim, no dia a dia aparecem muitas coisas na bancada, né? Aí de repente a gente não faz vídeo nem nada, porque às vezes aparece esse tipo de problemas aqui na bancada. E acaba que a gente acha melhor não fazer o vídeo, né? Não mostrar. Mas às vezes eu acho que é bom mostrar, né? A gente também tem que mostrar também. Não vou mostrar como uma crítica em si, tá? No, longe de mim de querer criticar, porque todo mundo erra mesmo, tá? Isso aí é normal. Errar é normal, né? Errar é humano. Mas eu vou contar pra vocês a história rápida dessa placa que tá aqui. O cliente ontem entrou em contato comigo, pediu para poder buscar um PC Gamer. De acordo com ele, ligava sem dar imagem, né? Aí eu... Beleza, o rapaz buscou lá. Eu tenho uma pessoa que busca de moto. Na verdade é terceirizado, né? Eu só ligo para ele, ele busca para mim. Aí beleza, chegou aqui. Eu fiz uma pré-análise, que é trocar memória, né? Essas coisas assim. Verificar. Ele também tem uma placa de vídeo também, tá? É uma 1070 Ti, é muito boa, né? E aí, beleza, eu retirei a placa de vídeo também, porém continuou ligando sem dar imagem. Na verdade, a princípio ligava, não dava imagem, e também os coolers, alguns coolers não rodavam, tá? Aí depois eu fiz o seguinte, fiz um reset da BIOS, né? Pela bateria CMOS, retirei a bateria CMOS, fiz um reset e tal, fechando o curto. E aí começou a rodar todos os coolers começou a rodar, porém, ainda assim, sem imagem. Resolvi regravar a BIOS, né? E regravei a BIOS a primeira vez, continuou o problema de ligar sem imagem. Então, o que eu pensei? Falei, cara, eu vou regravar a BIOS de novo, porém... E, enquanto isso, eu já estava fazendo aquele teste do teclado, né? O teste do teclado, quando eu ligava o computador, nenhuma luz do teclado acendia, nenhuma. E eu já tinha feito também o teste aqui também, usando o DVI aqui, ó. O DVI, que é plugar. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Talvez também o vídeo vai ficando mais completo, né? O que é o teste? É o seguinte, eu vou até apagar aqui para ficar melhor, tá? Vai ficar um pouco escuro agora, mas vocês vão entender o porquê. Aqui eu venho, conecto, né, o meu DVI aqui. Vamos ver. Será que eu estou conectando o lado certo? Tá? Então conecto o DVI. E aí o que acontece? Vocês estão vendo lá na tela? A tela está verificando sinal, porque o cabo não está conectado, né? Mas se eu conectar o cabo, pessoal... Ele tem que fazer o seguinte. Deixa eu ver se estou conectando o cabo do lado certo. Tá. Ele tem que fazer o seguinte, pessoal. Aqui, ó, uma vez conectado, essa tela tinha que ficar preta. Ela tinha que escurecer. Depois eu vou mostrar aí uma outra placa. Pode ser placa sucata, tá, pessoal? Qualquer placa. Se você conectar no conector VGA, DVI, ele tem que fazer isso. O HDMI, como eu uso aqui um adaptador... Eu sequer preciso conectar aqui, ó, para a tela ficar preta, tá? Eu não preciso nem de conectar na placa. Só de eu conectar aqui, a tela já vai ficar preta. Porque ele faz isso. Mas se você já tiver o DVI direto, ou, desculpa, o HDMI direto, aí isso aí não vai acontecer. Ele não vai... A tela não vai ficar preta. Mas seria isso aqui, ó. A tela acabou de ficar preta porque eu conectei aqui, tá? Mas o certo seria, quando eu fizesse... Isso aqui na placa, a placa também deveria, o monitor também deveria ficar preto, ok? Agora eu vou acender a luz de novo. Aí tudo bem, falei, cara, eu vou gravar essa BIOS de novo, só para desencargo de consciência, apesar de que como a tela não está ficando preta, já tem algo muito errado, ou o problema está na PCH, ou está no processador, ou é alguma coisa ligada. Enquanto eu estava aqui regravando, e ainda estou regravando a BIOS, eu resolvi tirar aqui o dissipador. Olha o dissipador aí. Eu resolvi tirar o dissipador
Logo quando eu fui retirar, eu vi que a traseira tinha duas travas quebradas. Vou colocar a foto aí para vocês verem, tá? Duas travas quebradas atrás. Já achei estranho, tá? Tirei com um pouco de dificuldade, porque aqui, ó, tá mole, ó, tá bambo, ok? Acho que são dois que tá bambo, não, é só um que tá bambo. Então esse aqui, mas são duas travas quebradas. E aí, quando eu retiro o processador, olha isso. Olha os pinos do slot. Muitos pinos tortos, tá? Eu mandei uma mensagem agora pro cliente, tá? Informando isso aqui. Com certeza, esse computador já teve uma outra assistência, né? Assim, eu acho assim, o que eu quero passar nesse vídeo, tá? Esse vídeo aqui eu quero falar o seguinte, errar é humano, pessoal. Mas o que acontece? Se você não tem a segurança para estar pegando, né, um computador de alguém para estar reparando, tá? Assim, o ideal é você fazer primeiro, pegar placas sucatas, treinar em placas sucatas, tá? Para só depois você pegar. Essa placa aqui, ela custa R$1.200, essa placa que está aqui. E para vocês verem que eu não estou mentindo, eu vou deixar o modelo dela aí, depois vocês olham na internet. Prime Z370P, tá? Então assim, antes de começar a mexer, o ideal é a gente tá treinando, né? Tá treinando, tomar muito cuidado. Eu não sei também se pode ter sido o próprio cliente, tá? Se for o próprio cliente, que fica a dica também pros clientes. Às vezes a pessoa acha que é simples, que é fácil, que ela mesma consegue resolver, tá? E nem sempre, nem tudo dá para se resolver, tá? O ideal é você levar para um profissional, uma pessoa qualificada, uma pessoa que já tem já o conhecimento, já tem já a experiência, tá? Ela sabe exatamente aonde ir, aonde procurar. Provavelmente esse defeito aqui dessa placa não dando vídeo, pode ser, né, que era somente BIOS mesmo. Porém, aí levou, ou a própria pessoa mexeu, e aí já começou a danificar. Bom, resumo da história, R$1.200 jogado no lixo, tá? Por quê? Eu não faço troca de slot, eu aqui não. De repente, ele até consiga alguém, mas eu não conheço ninguém na cidade aqui que faça. Então, ele vai ter que mandar essa placa para fora, né? Aí, de repente, ele consegue economizar um pouco do dinheiro. Mas, assim, se ele não quiser fazer isso, ele vai ter que comprar uma outra placa. Se ele quiser uma outra placa idêntica, R$1.200, ok? Então, é isso que eu queria deixar esse vídeo, eu queria deixar esse vídeo no canal, tá? Para alertar mesmo, tanto os usuários finais, quanto os técnicos iniciantes na área. Toma cuidado, se você não se sente confiante, tá? Estou falando para todos, se você não se sente confiante, não pegue, tá? Não pegue. É melhor você falar para o cliente, não, para mim, isso aqui eu não faço, tá? Eu não trabalho com esse tipo de equipamento, do que você pegar e fazer alguma coisa assim. E se você for cliente final, é melhor você levar para um técnico, tá? Leva para um técnico qualificado, uma pessoa que entenda, para você não correr o risco de fazer o que aconteceu aqui nessa placa, ok? Então, fica a dica. Espero que vocês tenham gostado da dica, tá bom? Se você gostou, deixe seu like aí, não esqueça também de se inscrever no canal, marcar o sininho, toda vez que sair um novo vídeo você vai ser notificado. Um grande abraço e até o próximo vídeo.